a bola. Tá bom. Segunda fase eliminar. O Tarso tem que ter. Ah, mas eu poderia falar essa menina, porque tem que ver tão. Não tem que falar com essa menina. Vai tirar da terça-feira? Na segunda feira tem que ter. Ah, mas é feriado. É da terça-feira. Vou te dar.